Qual é o segredo para você fazer aquela lista mestra, aquela lista mãe de material, que não vai falhar na sua obra? Muito simples. Entender muito bem a composição do seu sistema, seja parede, teto, forro, o que seja. Entender muito bem para que cada material serve e onde é que eles vão. A partir do momento que você sabe qual é o espaçamento dos parafusos, quanto de massa eu vou gastar mais ou menos, qual a perda natural da placa. Você sabia que as placas têm uma perda natural? Quanto de emenda eu faço no perfil? Você precisa entender muito bem todos os seus materiais para você saber como usar eles. Só assim você vai fazer uma lista que não vai depender dessas tabelinhas de consumo que os fabricantes ficam dando. Você vai fazer a sua lista com a sua segurança e com o seu conhecimento. Imagina. Aí você não vai poder mais falar: ah, eu errei, falta material porque o fabricante botou um consumo errado. Vê como é que os materiais usam. Você não quer trabalhar com o sistema? Você não é especialista no sistema? Você vai ter todos os materiais do sistema.